Minhas carissimas irmãs, quem criou o mundo foi Deus. Ontem foi dia santo, foi dia de alegria, foi dia de satisfação. A semana que vem teremos procissão, mas não será como no ano passado, que as mulheres se misturavam com os homens. Ela será composta de 3 filas, uma composta de homens, uma composta de mulheres e outra composta de crianças. Todas as senhoras terão fio de fé. Quem não tiver fé, vem com da mãe, com da tia, com da avó ou com de quem quiser. As mulheres deverão trazer velas. Os casados que já têm experiência levarão velas na frente. As solteiras que nunca levaram velas levarão atrás. E as velhinhas coitadinhas que já levaram muitas velas na vida não precisam levar mais. Um aviso para os homens. Não deverão amarrar cavalos no pau da igreja, porque aquele pau não ser da igreja, aquele pau ser meu. Outro aviso para os vaqueiros. Não deverão entrar com esporro na igreja, porque esporro aqui, esporro ali, vão acabar esporrando toda a gente. Teremos também uma campanha para acercar cemitérios, para cavalos não entrarem. Se não pisa aqui, quando vocês morrem, pisem vocês também. Por falar em pisar, um aviso para as moças. Não pisem no grama. Vão pisar no grama de seus casas. No fim da procissão, teremos uma grande chupada na frente da igreja, que será da seguinte maneira. Esticaremos um pau, colocaremos um barril em cada ponta. Do lado direito ficarão os homens. Do lado esquerdo, as mulheres. Quando eu contar até 3, vão todos por ponta do barril. Qualquer outra informação estaria à disposição na portaria da igreja. Deus abençoe.